Oi, Brenda, boa tarde. Tá escutando? Oi, tô sim. Só esperar mais um pouquinho o pessoal entrar, e aí eu explico certinho como vai ser, tá bom? Bom, esperamos 10 minutinhos já. Deixa eu ir te explicando como é que vai funcionar. Tu saca a estrutura do Smart Learning, né? Aquelas 2 horas. Sim. Pois é, deixa eu até abrir aqui, porque eu sempre me esqueço. Eu também vou abrir só para poder lembrar Tá aqui. no portfólio, tá no portfólio. Sim. Tu tem ele aí no WhatsApp, portfólio? Eu tô abrindo aqui no meu e-mail que eu enviei para os palestrantes. Consegue me enviar? Deixa eu mandar um Consigo. e-mail aqui. Vou mandar aqui no. Nesse, aqui na direita tem aquele private chat. Vou mandar lá. Ah, tá, beleza. Deixa eu só pegar aqui. Beleza.
Meu Deus, está carregando. Peraí. Minha Nossa Senhora. Mas tá carregando aqui, peraí. Relaxa. Espera a Paula entrar, porque como ela é apresentadora, uhum. A maioria das coisas que a gente vai sair hoje é com ela, que são as transições dos momentos que a gente vai pegar no portfólio aí do SL, que é tipo da hora que sai da palestra para ir pro carro, da hora que volta do carro para a parte prática e da parte prática para finalização. Aí é bacana a gente entrar também no momento que vai ter o merchan. Deixa eu explicar como é que vai funcionar. Tá. Basicamente. Aí depois tu vê se chegou. Beleza. Deixa eu abrir aqui. Basicamente, essa aqui é a plataforma que a gente vai usar. E aí, como é que vai funcionar? Eu vou fazer a tradução. Então, basicamente, eu vou estar responsável por remover a gente, colocar a gente aqui na reunião. Porque tu tá vendo aqui, nesse momento, as nossas duas janelas aqui na reunião. Né? Aí o que eu consigo fazer com você? Me ocultar. E nesse momento que eu me oculto. Não, eu saí da. Quando oculta. Aí... Quando eu saio, e aí tu para de me escutar. Só que eu continuo escutando, né? Ó, fazer o teste último agora. Agora eu não tô te escutando, mas é para tu estar me escutando. Tu tava me escutando? Escutei. Pronto, perfeito. Então, basicamente, por que a gente está usando essa plataforma é isso, que a gente consegue ter a pessoa no tempo e a pessoa que vai recolher as perguntas aqui na plataforma junto com a gente, sem participar da reunião. Então, ela vai ficar aqui embaixo, onde tem os quadrinhos parecendo que tá no quadro, só que elas não vão estar aqui nesse quadro principal que é da live. E aí, a gente definiu algumas funções. Vai ter a pessoa do vídeo e a pessoa das perguntas. E uma pessoa para fazer a descrição do vídeo, que a gente vai colocar lá nas nossas redes sociais, se trata aquele dia, tipo, segunda-feira, a programação é tal, para fazer isso e isso das pessoas. É, vai ter uma pessoa responsável por fazer essa descrição no YouTube também. E vamos lá. Como é que vai ser uma pessoa do tempo? Ela vai ficar aqui nesse chat privado, que é onde eu mandei meu e-mail, avisando o tempo com os participantes da GSL, seja dos talks, falando quantos minutos faltam. Aí a gente vai falar para os participantes antes de começar a live. Olha, quando essa pessoa que manda mensagem no chat, 20 primeiro, 5 minutos, fulano.
É porque faltam 5 minutos para o tempo de fala do fulano acabar. Entendeu? Então vai ser desse jeito. 5 minutos. É, João. E aí vai especificando quem é a pessoa que ela tá falando. E aí a galera tem que ficar de olho nesse chat que ela vai aqui para ficar se situando do tempo. Aí na hora que acabar, ela vai falar também. Acabou. Carlos. É isso. A pessoa tem que fazer o que eu falei. Aí tem a pessoa das perguntas. O que a pessoa das perguntas vai fazer? Ela vai ficar no YouTube selecionando quais perguntas são interessantes para a gente passar no momento das perguntas. E o bacana desse StreamYard é que, além de ter comments, aparece o chat do YouTube. Então, eu vou comentar aqui na live agora algumas coisas e é para aparecer aí. Deixa eu abrir aqui. Rapidinho. Dados. Rapidinho. Tá demorando pra aparecer, mas era pra ter aparecido aqui. Eu já ia te perguntar se tem esse delay mesmo. Tem. E dá pra gente configurar o delay que a pessoa comenta lá e que aparece aqui. Mas era pra estar aparecendo já. Não demora tanto assim, não. Mas aí a pessoa que vai ficar responsável pela pergunta... Ah, apareceu. A pessoa que vai ficar responsável pela pergunta é melhor olhar por aqui ou por lá mesmo? Eu não, é uma boa pergunta. Eu acho que por aqui é melhor, porque tem essa questão do tempo. Que é como eu vou fazer para achar o comentário da pessoa. Tipo assim, como que vai ser vai ser da seguinte forma. Tem o nosso grupo, e aí a pessoa das perguntas, ela vai ficar mudando no grupo a pergunta que ela escolheu para passar aqui na live na hora das perguntas. E aí como é que ela vai fazer? Ela vai escrever o nome da pessoa que perguntou e o tempo que ela fez a pergunta. Vai perguntar às 15h49, digamos. E a pergunta, ela vai dar conta... No grupo do WhatsApp que você fala? Isso. No grupo do WhatsApp, lá aquele... Acho que é Let's Bora. É o Let's Bora. Uhum. E aí a pessoa vai mandar lá no Let's Bora a pergunta. Vou perguntar. Desse jeito aqui, ó. Pago Bastos, às 15h49, perguntou que é assim. Aí eu vou aqui nos comentários, procurar o horário que esse cara fez essa pergunta e vou passar na live no momento das perguntas. Entendeu? E aí, tipo, durante a live a pessoa vai pegando as perguntas durante o Smart Learning, o tempo que o cara vai estar conversando aí, falando, e vai mandando no grupo. E aí, quando chegar a hora do apresentador chamar o palestrante para falar, para as perguntas, aí eu vou só passando aqui e vai aparecendo na live. Tá vendo? Desse jeito. Então, a pessoa das perguntas é isso. Ela vai mandar a pergunta nesses moldes, nesse layoutzinho, o nome da pessoa, tem que aperta lá no grupo. E aí eu vou buscar aqui no chat da live. E na hora das perguntas eu vou só passando. E aí a apresentadora, ela vai lendo aqui da própria live e perguntando para a pessoa, entendeu? Para a gente evitar... Ah, maravilha. Pra gente evitar do apresentador falar a pergunta e a pergunta não tá aparecendo na tela. O que é assim? Aí demora, e aí eu coloco. A gente resolveu fazer, eu coloco a pergunta e aí o apresentador lê. Entendeu? Que aí fica certinho. Então, acho que é isso. Tá certo. As responsabilidades do pessoal que vai estar aqui junto comigo é isso. Do tempo das perguntas. Aí a descrição, a gente não decidiu ainda se vai ser uma pessoa isolada, que vai ficar responsável por fazer a descrição. Ou se vai ser, tipo, uma boa pessoa do tempo ou a pessoa das perguntas, entendeu? Mas eu acredito que vai ter uma pessoa só para isso. E a descrição, eu coloco antes da live começar. Então... É isso que eu ia perguntar. Eu consigo, dá pra gente resolver isso antes de ir pro ao vivo. Aqui hoje tem... Então já é bom a gente já deixar todas as descrições já pronto, preparadas, isso, né? Isso, exatamente. É bom a gente se antecipar e já deixar todas as descrições prontas.
E aí, se precisar alterar alguma coisa na descrição durante a live, eu consigo alterar agora. Tipo, por exemplo, se tu abrir a live lá agora, não tem nenhuma descrição. E aí eu posso colocar aqui. Sim. Vou botar uma descrição aleatória aqui. Mudei as alterações. Salvando. Deu um erro, não deixou eu fazer isso. Então, realmente, é bom a gente deixar a descrição sempre pronta antes das lives, que aí é 100% não tem erro. Aí, outra coisa, as transições. A gente entra para o ensaio que a gente tem que fazer o resultado. Aí, quando você entrou. Entrou exatamente ali com a Paula. Estamos pronto. Oi, vocês estão me ouvindo? Estou. Sim. Sim, pronto. Eu estava explicando para a Brenda, gente, basicamente como é que vai funcionar essa plataforma aqui, como que a gente vai fazer. Antônio já está situado mais ou menos nela, né? Como é que funciona e tal. Sim, sim, eu só queria saber como eu coloco o fundo, por exemplo, esse fundo que está aí, e quais são as transições que Tayla quer que a gente faça. Só isso. Beleza, eu vou explicar aqui rapidinho para a Paula como vai funcionar e aí a gente fala só da questão dos fundos e das imagens, beleza? Beleza. Tá bom. Pois é, Paula, eu estava explicando aqui para a Brenda quais vão ser as funções das outras pessoas fora o apresentador. A gente vai ter uma pessoa do tempo e uma pessoa das perguntas. Basicamente, a pessoa do tempo, ela vai usar aqui a direita dessa barrinha, esse private chat, ela vai usar esse espaço aqui desse chat que só as pessoas que estão participando da reunião podem ver para mandar quanto tempo falta para a fala da pessoa terminar. Então, digamos que eu esteja falando, apresentando alguma coisa, alguma palestra, e faltam 15 minutos. Aí a pessoa do tempo vai falar, 15 minutos, Thiago. E aí vai ser previamente avisado para as pessoas que vão participar da reunião o que isso significa. Quando a pessoa mandar aqui no chat 15 minutos, fulano, é o tempo que falta para o tempo dessa pessoa, o tempo de fala dessa pessoa acabar. Então, basicamente, a pessoa do tempo vai fazer isso. Beleza. Aí, a gente vai ter a pessoa das perguntas. A pessoa das perguntas, ela vai usar aqui esse chat, onde tem comments. Aqui são os comentários do YouTube que aparecem aqui em tempo real para a gente. E eu consigo passar esses comentários na live. Ó, eles aparecem na tela e aparecem na live lá, como o pessoal está assistindo. Tá. Então, basicamente, essa pessoa das perguntas, ela vai selecionar a pergunta que ela acha interessante e vai mandar lá no grupo, no Netspora, o nome da pessoa, o tempo que essa pessoa fez a pergunta e qual a pergunta. Basicamente, essas funções tu não vai fazer porque tu é apresentadora. Só tô te explicando mesmo. E aí ela vai mandar nesses moldes lá no grupo pra gente conseguir passar aqui na live no momento das perguntas. Tranquilo. Tu tá aí com a estrutura do Smart Learning na mão? Aquela que tem... Pois é, é bacana a gente ter isso aí aberto, que está no portfólio, para a gente ir seguindo certinho a ordem das coisas. Deixa eu deixar aqui naquela minhoquinha. Cadê? Tá aqui, fluxograma, webinar. Não é esse. Fluxograma, estrutura e Smart Learning. Pronto, tá aqui. É bacana a gente ter isso aqui em mão para eu te explicando certinho como vai funcionar. Vamos lá. Tu já abriu aí? Quando tiver aberto, fala. Que a gente vai acompanhando junto. Abri. Pronto. Aí achei o Smart Learning. Tá aqui. Pronto, perfeito. Vamos lá. A abertura da live são 20 minutos antes da live. Ah, antes de eu começar a explicar isso daqui, deixa eu falar um pouquinho mais sobre essa plataforma que a gente está usando.
No OBS, a gente tinha um problema que, pelo Zoom, a gente não conseguia ocultar a pessoa que está fazendo a transmissão da live. No caso, eu vou estar fazendo essa transmissão, então eu não vou estar participando da reunião aqui. O que a gente consegue fazer é isso aqui, ó. No caso, só ficaram vocês três na reunião e vocês param de me escutar, só que eu continuo escutando vocês. Então, eu vou estar streamando, vou estar escutando tudo o que está acontecendo, só que o meu microfone não vai sair na reunião e, o mais importante, a minha janelinha não vai sair no vídeo, vai ficar à disposição certinha só dos participantes. E eu consigo fazer isso com qualquer um, consigo ocultar a Brenda, e aí agora a gente não escuta mais ela, só ela escuta a gente, consigo ocultar o Antônio, aí vai ficar só nós dois aqui, entendeu? Eu consigo deixar só uma pessoa também, se for o caso. E aí tu não tá mais escutando ninguém, que basicamente vai ter um momento onde tu vai ficar sozinha, por exemplo, quando estiver apresentando alguma transição, algum momento de troca do carro pro momento prático, do momento prático para as perguntas, que a gente já vai ver lá no portfólio. Mas basicamente o bacana dessa plataforma aqui é isso, que eu consigo ocultar as janelas das pessoas que não estão participando de fato da reunião, estão aqui só para ser a pessoa das perguntas, a pessoa do tempo, ou eu ou o Antônio, que somos as pessoas que vão fazer a transição, ou a transmissão, tá bom? Então basicamente é assim. E essa plataforma tem várias outras ferramentas, como se seja em casa que eu coloquei, plano de fundo, enfim, a logo, beleza. Vamos passar pro portfólio aqui da estrutura do Smart Learning. Vamos lá, abertura da live. Nessa parte da abertura da live, é bacana que a gente coloque uma música. Eu ainda não descobri como a gente faz para passar música aqui no StreamYard. Porque eu ainda não vi nas pessoas que estavam usando o StreamYard de outros lugares passar música e tal. Mas agora com a versão paga dá para eu forçar mais e tentar achar nas configurações onde eu consigo colocar uma música para passar nos 20 minutos, porque senão não vai ter como a pessoa ficar aqui 20 minutos sem ter pelo menos uma música. Aí chega... Começa com a chegada do apresentador. Nessa chegada do apresentador e essa apresentação inicial, é bom que tu faça já uma pincelada nos nossos apoiadores. Eu e a Tayla ontem, a gente estava conversando no ensaio, que vão ter quatro momentos de patrocínio. Aqui nessa estruturação só aparecem dois, que é a pauta para o comerciante 1 e a pauta para o comerciante no 2 ali. Mas o que a gente resolveu fazer para essa estruturação mudar, que eu acho que foi até que a coordenação resolveu com os apoiadores. E vão ter quatro momentos agora. Logo no começo, quando tudo começa, quando a transição começar, tu vai só citar quem são os apoiadores. Ah, queria agradecer a Navigari, a Dynamo, que são os nossos apoiadores, que sem eles a gente não ia estar conseguindo realizar o evento online, papapá. Rapidinho, só fala sobre eles assim por cima, citar. Beleza? E aí vai começar a live normal. Ele vai apresentar o que vai ser falado, no caso do Smart Learning, qual o professor palestrante, e aí ele vai chegar. Isso aí é normal. Nesse meio tempo, só tu vai estar na tela, só tu e a tua câmera falando, pessoal, sobre essa questão, fazendo a introdução daquele dia. Aí, beleza, chega o palestrante, vocês conversam, papapá, e aí começa o conteúdo dispositivo. Aí ele dá toda a palestra dele, tudo que ele vai falar, tudo mais, beleza. Quando terminar, vocês vão se despedir e eu vou remover ele da reunião. Que nem eu estava fazendo aqui, fazendo aquele exemplo, tirando a nossa janelinha. Aí eu vou tirar dele e só tu vai ficar. Aí quando só tu ficar, vai ser o segundo momento de pausa para os comerciais. E nessa pausa dos comerciais, ela vai ser mais longa. Que aí tu vai destrinchar realmente, falando sobre os nossos apoiadores individualmente e de todos eles. Infelizmente vai ter que ser isso, a gente vai ter que fazer isso porque foi acordado com os patrocinadores mesmo. E aí tu vai falar da Navigare, sobre tal, enfim, é bacana criar um textinho, deixar ele meio que pré-pronto aí no computador, alguma coisinha, sobre cada um deles, para na hora vocês só falarem mesmo, e tem que ser mais demorado, vocês têm que realmente falar disso. E aqui tá no coisa 5 minutos, seria tipo 1 minuto para cada, beleza? Vamos fazer, antes de eu prosseguir, para não ficar muita coisa aí na hora que a gente não conseguir fazer, vamos logo treinar isso dessa parte que tu vai abrir a live e falar assim por cima dos apoiadores, tá bom? E aí a gente vai usar a Brenda como palestrante. Tu nem precisa falar nada, Brenda, eu só vou te usar para colocar na reunião mesmo, a tua janelinha, tá bom? Ah, tá, beleza. E aí a gente vai fazer... Oi? Eu não sei quem são todos os apoiadores, não. Eu sei da Navigare. Aham. Uhum. E
Eu acho que a Minds também, né? Eu vou é fazer Minds um também, agora entrou. Tipo assim, agora, você não precisa saber todo o ensaio. Mas aí depois tu para e pega certinho todos eles e faz esse textinho que eu tô te falando. Tá. Agora tu só faz um H mesmo. É a Navigare, tá. A Minds. E eu vou botar só esses três. Acho que é Dynamo também. Eu nem sei o que é Dynamo. Eu só escutei a ela falando ontem. Mas vou colocar aqui. Navigare, Minds. Dynamo, Engenharia, alguma coisa assim. Eu tô só criando um bannerzinho desse daí que fica passando. Que aí vai até te ajudar na hora que você vai falando. Minds Dynamo. Que aí eu vou fazer com que ele fique passando aqui, nem tá ali. Faça as suas coisas pelo QR Code, suas interações pelo QR Code. Aí eu consigo fazer eles passarem, ó. Navigar e Minds Dynamo. Estão todos juntinhos, mas preciso ver como que eu faço para separar eles. Beleza. E junto com isso, eu vou criar um bannerzinho para colocar, tipo, o momento dos apoiadores. Aí na hora que tu estiver falando dos apoiadores, eu passo esse bannerzinho, momento dos apoiadores, aí fica passando ali embaixo. Entendeu? Aí quando for, tipo, o momento do carro, vai ter outro bannerzinho. Enfim. Certo. Isso daí são só as paradas do criativo aqui. Tá bom. Tipo, tu só faz o H mesmo, não precisa ficar falar de fato sobre tudo. Vamos lá, eu vou deixar tu e... Primeiro só tu, e aí tu faz uma apresentação curtinha mesmo, só pra gente fazer esse ensaio. E aí, quando tu terminar de falar, tu faz essa passagem assim por cima, superficial dos apoiadores. Terminou isso, tu chama a Brenda. Agora vamos falar com a Brenda. Pá, pá, pá. Aí a Brenda chega, vocês se cumprimentam. E depois que vocês se cumprimentarem, eu vou deixar só a Brenda. Entendeu? Eu vou deixar só ela. Aí depois que eu deixar só ela, a gente volta. Vai ser basicamente isso que a gente vai fazer. Tá bom? Tá bom. Vamos lá, vou te tirar e a gente só vai ficar só tu na tela. 3, 2, 1. Olá, gente, boa tarde. Meu nome é Paula e eu estou aqui para apresentar a Semana de Engenharia do Maranhão deste ano. Então, esse ano a gente sabe que estava vivendo um momento muito difícil e por isso nós optamos por fazer nosso evento online. E agora, hoje eu vou estar apresentando o Smart Learning, que vai ter os momentos de interação. Então, vocês prestem atenção no conteúdo, que nós vamos fazer perguntinhas depois. E eu estou aqui para agradecer todos os nossos apoiadores, que se não fosse por eles, não estava acontecendo. Queria agradecer imensamente a Navigare, a Minds e a Dynamo. E agora eu queria chamar... Como é o nome da menina mesmo? Ah! Brenda. Ah, tá. Volta aí, Thiago, rapidão. Só eu. E agora eu queria chamar a Brenda. Olá, Brenda. Oi, Paula. Boa tarde. Boa tarde. Pronto, gente. Perfeito. É isso. Aí, tu pronto. A apresentação basicamente é essa. Entendeu? Sim. Aí no dia mesmo tu fala um pouquinho mais. Enfim, e aqui é só isso aí. Pra gente não ficar perdendo tanto tempo. Beleza. Essa é a apresentação inicial. E a... Porque o que a gente não fez aqui é basicamente tu vai cumprimentar, aprende e tal, falar um pouquinho, aí ela vai começar a falar sozinha, que aí eu vou te tirar e vai ficar só ela realmente, assim, ó. Pronto. E aí, quando ela estiver sozinha, a gente vai entrar nesse momento do conteúdo expositivo, que são os 40 minutos. Tranquilo. Agora tem outra passagem que a gente vai fazer antes de ir pro carro. Essa passagem aqui é quando vocês se despedem, falam sobre, ah, foi muito bom e tal... Conteúdo do Smarlane, muito obrigado, Brenda. Ela vai agradecer, beleza. Depois que vocês se agradecerem, se despedirem, aí eu vou tirar a Brenda e tu vai fazer a parte mais longa agora dos apoiadores. Aí tu fala ressaltando, pessoal, tudo mais. Agora, tu não precisa passar 5 minutos falando dos apoiadores, até porque a gente não sabe tudo sobre os apoiadores. Mas aí tu só fala, agora é o momento dos apoiadores. Aí na hora que tu falar o momento dos apoiadores, eu vou trocar esse bichinho que tá aparecendo aqui embaixo, que tá navegando mais e Dynamo, eu vou deixar. Eu vou colocar o momento dos apoiadores, que é pra gente ir fazendo essas transições e situando o pessoal que tá assistindo. Beleza. Vamos treinar essa passagem agora do conteúdo expositivo pra pausa dos comerciais, antes do carro. Que é basicamente o que eu tô falando. Vai estar só a Brenda,
Aí a Brenda fala alguma coisinha só de finalização. Tipo, ah, galera, foi isso, muito obrigado e tal, tal. Aí depois que você agradecer, eu vou colocar a Paulo. E aí vocês conversam um pouquinho. Ah, foi muito bom. E se despedem. Aí quando vocês se despedirem, eu vou tirar a Brenda e deixar só a Paula. E aí tu faz isso que eu tô te falando dos apoiadores. Ah, beleza? Tá. Beleza. Vamos lá. Respira, Thiago. É, tô falando muito rápido, gente. Fica muito rápido a vida. Fica realmente falar. Vou deixar só a Brenda e aí bora lá. Tá. Obrigada, pessoal. Essa foi uma palestra. E até o momento. Queria agradecer muito a presença da Brenda. Muito obrigada, Brenda. E seu conteúdo foi de excelente qualidade, viu? Muito obrigada mesmo. E eu queria agradecer em nome de todos os congressistas também. Obrigada, Paula. Até mais. Bom, pessoal, e agora a gente vai dar uma pausa para falar um pouquinho mais sobre os nossos apoiadores. A gente vai falar um pouquinho sobre a Mais, a Navigar e Dynamo. Bem, a Navigar é um centro de pós-graduação, onde tem várias pós-graduações que são voltadas a diversas áreas, áreas de gestão, a área portuária. Então, se vocês tiverem interesse, entrem em contato pelo Instagram, pelo e-mail, enfim, tal. Então, eu pensei. É isso, perfeito. Então, vocês estão entendendo esses momentos de transição, que é o que a gente precisa realmente ensaiar. Que é quando a gente tira ou coloca alguém na reunião, que é basicamente um momento crítico onde pode dar alguma coisinha errada. Tá bom? Então é isso que a gente vai ficar ensaiando. Beleza, a passagem é essa. Depois que tu terminar o momento dos patrocinadores, tu vai falar do Kahoot. Então agora, pessoal, nós vamos para o momento Kahoot e tudo mais, onde vocês vão responder algumas perguntinhas. E aquela deixa que a gente tinha ensaiado no OBS, tu vai fazer a mesma. Bora lá? E aí na hora que tu falar esse bora lá, eu vou fazer uma transição. E agora vai ser contigo, é? Não. Eu não vou estar no... Vai continuar sendo a Brenda. Eu não vou estar, não. Entendeu? Não, eu tô dizendo, não vai ser eu que vou compartilhar a tela. Não, vai ser tu. Tu vai compartilhar a tela do carro. Tá. Beleza? Abre o carro aí no teu navegador e deixa ele prontinho. E aí, o que a gente vai fazer? Vamos lá. A Thayla, ela falou duas coisas para mim. Ontem a gente ensaiou fazendo a transição, realmente tirando esse fundo que vocês estão olhando aí, que ontem não tinha, porque a gente não tinha acesso, mas, enfim, tirando esse fundo, colocando o fundo carro e voltando para esse fundo depois, fazendo uma transição. Só que aí, nessa questão da transição, acontece algum problema. Pode ser que ela não fique tão fluida, tipo uma coisa tão bacana de ser vista, e pode ser que ela demore muito. Uma coisa que a gente pode fazer é simplesmente fazer a transição por esses anúnciozinhos, essas legendas que estão aparecendo na tela. Que é tipo assim, tava no momento da Brenda falando, e aí eu vou jogar momento carro. Aí quando estiver no momento carro, eu só coloco a Paula e a transição da tela dela e não faço essa quebra. Tá bom? Primeiro vamos fazer. Primeiro a gente vai fazer com a quebra, e aí eu vou trocar o fundo aqui e colocar esse, que é o do carro. Vocês não estão olhando porque tá todo mundo na frente. Mas basicamente eu vou colocar, tá esse fundo aqui, eu vou colocar o fundo do carro e voltar para esse fundo aqui depois. Essa vai ser a transição, tá bom? E aí nesse meio tempo, tu começa a compartilhar a tua tela, viu, Paulo? É bem aqui onde tem share screen. Vamos lá. Tem ali stop cam, aí tem camic e share screen. Sim. Aí tu... Aí? Isso, é bem aí. Aí tu clica, aí vai ter compartilhar sua tela. Aí tem a tela inteira e do lado tem janela do aplicativo. É melhor que tu coloque na janela do aplicativo e clique no Google Chrome. Aqui no caso tem StreamYard. Peraí, apareceu outra coisa aqui pra mim, que é a primeira vez que eu tô entrando nesse negócio. Aham, apareceu um avisozinho. Agora sim, tem que permitir. Isso. Pois é, aí tu... Pronto. Aí tu vai na janela do aplicativo e seleciona do Google. Se tu quiser, tu já pode até deixar aí aberto, porque só aparece na live quando eu colocar. Hoje já pode começar a fazer a transição da tua tela. Mas aí ela só compartilha do Google Chrome, né? Que tá na hora, ele não passa. Isso. Não passa mais nada do teu computador, não. Só o Google Chrome. Tá. Peraí, um minuto. Tá. Tranquilo. Tipo, na hora... Tu não vai estar compartilhando tua tela. Foi, tá aqui. Carro. Tá. Aí eu só coloco ele na tela. Tá aqui.
Pronto, exato. Aí quando tu terminar de falar do momento dos apoiadores e falar que a gente vai pro momento ferro, você vai falar, agora vamos pra parte prática e tudo mais. Aí quando tu falar, bora lá, eu vou fazer essa transição realmente tirando todo mundo e passando o carro e voltando pra essa tela aqui, tá bom? Aí assim que, tá. Assim que tu terminar o teu bora lá, tu já pode começar a streamar a tua tela, tá bom? Tu faz o compartilhamento. Pois é. Vai ficar só tu aí. Tá bom. Bom, e agora, gente, nós vamos fazer um pequeno momento de interação. Então, eu quero que vocês acessem o Kahoot e a gente vai colocar um código aqui e aí vocês vão ter que responder umas perguntinhas. Lembrando que quem responder mais rápido leva mais pontos, viu? Então, bora lá? Ai, apareci eu não sabia. Pois é, aparece tu e o carro. Mas basicamente... Mas aí ela vai ficar fazendo as perguntas do carro ou não precisa? Sim, é bacana que tu fale quais as perguntas que estão passando e tal, sim. Pra não ficar, tipo, só a tela da live sem nada. Até porque, tipo, o pessoal vai estar, sei lá, com o carro aberto no celular e escutando a live no computador, digamos. E aí é bom que tu narre a pergunta também, professor, na sua mensagem de ler. Tá bom. Tá bom. O que vocês acharam da transição assim? Trocando o fundo. Eu acho que ficaria melhor deixando o fundo do Kahoot. Desse aqui, né? É, porque aí fica um fundo do Kahoot, depois volta pro fundo da Sage. Ah, confuso, estranho. Fica confuso. Vamos fazer agora de novo, e aí eu vou fazer isso que o Antônio falou. Eu vou só trocar o fundo... E assim que tu começar a compartilhar a tua tela, eu coloco a tua câmera e o teu compartilhamento. Tá bom? Tá bom. Vamos de novo lá. Então, gente, agora a gente vai para o momento Kahoot, que é onde vocês vão responder algumas perguntinhas sobre o conteúdo que foi passado na palestra. Lembrando que quem responde mais rápido é que ganha mais pontos. Então, bora lá? Perfeito. Fica bem melhor assim. Porque realmente faz a transição, muda o momento e o fundo também muda. E esse fundo é bonitinho, esse fundo. Tipo, vai ter só a tua tela, vai ficar assim. E aí dá pra gente mudar algumas coisinhas em questão da disposição das coisas. Tipo, essa logo que tá ali no canto superior, eu tô achando ela muito grande, dá pra gente fazer ela menor sem esse fundo branco. Que é até uma demanda pro pessoal da arte. Que é trocar esse fundinho aí. E aí, dá pra gente deixar sem nada. Eita, cliquei pra dar um... Dá pra gente deixar assim também, ó. Que fica mais limpo. E dá pra fazer... É, fica melhor, porque esse aqui tá muito grande. E dá pra fazer com a loginha da Sage vazada. Sem esse fundo branco. Que aí eu acredito que fique perfeito. Eu acho melhor também. Sem esse fundo branco aí. Tá bom? Beleza. Vocês estão entendendo os momentos de transição. Basicamente é isso. Sim. Vamos lá, próximo. Aí, depois que o momento do carro acabar, o que vai acontecer? Tem duração de 10 minutos. Eu vou tirar a tua tela de compartilhamento, aí tu pode parar de compartilhar. E depois que terminar o momento do carro, a gente vai para o momento das perguntas. Aí, nas perguntas, é como eu estava explicando para vocês. A pessoa que estiver responsável por pegar as perguntas, ela vai pegar a pergunta, colocar naqueles moldes que eu falei, tipo, o nome da pessoa que perguntou, o horário e a pergunta... E vai jogar lá no grupo. No dia das transmissões, no grupo a gente só vai falar o que é extremamente essencial. Porque o grupo vai ficar destinado para a pessoa mandar as perguntas. Então não é bacana que fiquem mensagens paralelas. É bacana que fiquem realmente só as perguntas da pessoa. Da pessoa que está responsável por mandar as perguntas lá. Beleza? Então a gente vai agora para esse terceiro momento de transição. Que é do momento carro para o momento das perguntas. Nas perguntas ao palestrante. Mas aqui não tinha uma parte prática. Ontem a gente estava fazendo... Ah, tá aqui, conteúdo prático. Pausa para os comerciais 2. Perguntas ao palestrante. Agora eu estou confuso com isso daqui. Oh.
Eu vou seguir o... Tá aqui no portfólio, bora lá. Do momento que a gente vai para as perguntas do palestrante. Que aí o que vai acontecer? A Paula vai estar lá, só ela, e ela vai chamar a Brenda de volta. E aí eu vou colocar a Brenda de volta lá, e aí o que a gente vai fazer agora é o seguinte. Paula, eu consigo passar aqui no, na tela do StreamYard as perguntas que o pessoal fez lá no YouTube. Uhum. Tá olhando aí, ó. O Thiago Santos fez o que é assim. E aí, basicamente, o que vai acontecer? Quando a pergunta aparecer na tela, tu lê a pergunta para a Brenda, beleza? E aí, vai ser dessa seguinte forma. Tu não precisa te preocupar em ler a pergunta no teu celular ou então em outra tela para te não desviar o teu olhar do computador, para não ficar estranho. Então, basicamente, eu vou colocar a tela aqui, a pergunta aqui na tela, e aí tu lê daqui mesmo, beleza? Para também a gente evitar, tipo assim, tu já lê a pergunta e não tá aparecendo na tela, entendeu? Para não ficar desincronizado, beleza? Então, vou fazer o seguinte, eu vou usar essas perguntas aqui mesmo, porque a gente não tem outro... Antônio, fica fazendo pergunta lá no chat do YouTube, pô. As perguntas interessantes, perguntas... Tipo, só pergunta difícil. Eu mandei o link aí no chat privado, na live. Então, bora lá, vai estar só a Paula e eu vou fazer o fechamento de tela dela. Aí tu faz o fechamento do carro, o fulano de tal ganhou... O ciclano ficou em segundo lugar, muito bom, hein, galera? É isso mesmo. Aí na hora que tu terminar de falar do carro, eu vou tirar o teu compartilhamento e tu vai ficar sozinha e vai fazer essa transição do momento do carro pro momento das perguntas. E aí eu vou colocar a Brenda de volta. Tá bom? Tá. Tá bom. Então vamos lá, compartilhei tua tela do carro. Pronto. Deixa só eu. Diga. Não é eu que vou ter que finalizar e já depois chamar a Brenda, né? Isso, você vai finalizar o carro e aí eu tiro a tela do carro tá bom. Chamo a Brenda de volta. Tá, tá bom? Já tô compartilhando. Beleza, vou tirar a gente aqui e tu faz o fechamento. Então, gente, a gente teve a pessoa Pipipi como campeão e por muito pouco, viu? Queria dar parabéns a todo mundo que participou e muito obrigada. Então, agora a gente vai para o momento de tirar dúvidas, onde a gente vai tirar dúvida de vocês enviado no chat do YouTube. Então, bora chamar a Brenda de volta para eu tirar essas dúvidas. Brenda, volta aqui, por favor. Oi, pessoal. Então, Brenda, a gente vai responder agora algumas perguntinhas que veio no chat. Então, a primeira pergunta é... Quem é esse Thiago? O Thiago Santos perguntou. Bom, gente, o Thiago é quem está nos ajudando muito, quebrando o galho. O Antônio Vitor perguntou, quantas palestras vão acontecer hoje? Bom, quando com o cronograma, nós temos, não lembro quantas palestras tem, mas em média 10 palestras. O Antônio Vitor perguntou, qual a palestra de hoje? Bom, nosso palestrante de hoje é a Brenda, como vocês podem ver, e acho que respondeu a pergunta. É isso, galera, é isso. Perfeito. A única coisa que a gente vai mudar é que eu não troquei o fundo, até agora tá do carro, a gente volta para aquele fundo lá vermelhinho, ou então o fundo que a gente não tem ainda, mas tem que ter um fundinho bacana para colocar aí. E quando... Aí, Paula, é o seguinte, quando tu terminar de fazer uma pergunta, tu me dá uma deixa para eu trocar. Aí tu lá, vamos lá para a próxima pergunta agora, aí eu troco. Beleza? Tá. Para ficar bonitinho. Vamos fazer de novo? Ficou perfeito. Compartilhei a tela do carro, vamos só fazer mais uma vez. Vai. Então, galera, quem ganhou foi a pessoa fulano de tal. Eu queria agradecer demais a presença de todo mundo e foi por pouco, viu? E preste atenção que vai ter momentos de interação nas próximas palestras. E agora a gente vai para um momento, que é para o momento de tirar dúvidas, onde as dúvidas que vocês enviaram no chat do YouTube, então é muito importante vocês mandarem a pergunta por lá, a gente vai estar respondendo aqui agora.
Então, a gente vai chamar a Brenda de volta. Oi, Brenda. Vamos tirar algumas dúvidas aqui. E vamos lá, nossa primeira pergunta. O Thiago Santos perguntou, quais vão ser os participantes de hoje? Bom, para hoje nós vamos ter a Brenda, o Thiago e o Antônio. Então, vamos lá para a nossa segunda pergunta. Lembrando, pessoal, que é muito importante enviar no chat quais são as perguntas. E a segunda pergunta também é do Thiago. Olha que menino que pergunta. Quem é esse Thiago? Pronto, eu sou o Thiago. Perfeito, é isso. Perfeito, maravilhoso. Exatamente assim. É muito importante, Paulo, como tu fez agora. Tu fazer essa deixa, esperar um tempinho para ficar no time perfeito como foi. Beleza? Foi perfeito, é isso mesmo. É bacana que tu lembre sempre que, tipo, eu tô escutando. Então, é meio como se tu estivesse conversando comigo, tipo, de uma forma subliminar, digamos, entre aspas. Que é bacana que eu vou tendo o feeling do que tá acontecendo e eu consigo ajeitar aqui, caso aconteça algum probleminha. Mas, perfeito, é exatamente isso. Então, tipo, eu vou chamar sempre a segunda pergunta, mas eu vou sempre dar um avisozinho entre... Isso, exato. Tá. Sempre um, porque é o tempo que eu deixo aqui no gatilho para a próxima pergunta. Tá bom. Porque às vezes a pergunta pode estar distante, uma da outra. Beleza, galera. O momento de transição do carro para as perguntas é esse. Básico. E aí, vamos lá. Agora entra o terceiro momento de merchan. De novo, é só aquele por cima. É só falar. De novo, galera, lembrando que a Navigária, Minds, a Dynamo, estão ajudando muita gente, assim de acontecer, etc, etc. É só isso. Por cima mesmo. E o último momento, que é quando finaliza mesmo, que é outro mexer pesado, falando sobre cada um deles, aquele textinho pronto. Beleza? Essa transição... Tiago, eu só queria tanto lembrar o pessoal, porque, pelo menos no portfólio, tem a questão de cotas, né? Que ter um valor diferente para a quantidade de vezes que vão participar, alguma coisa assim que eu li. Aí lembra de todo mundo botar essa observação para a gente saber quantas vezes a gente tem que falar de cada... Perfeito. Ah, tá, ela até falou isso ontem, que tipo assim, pessoal que ajudou mais, pessoal que ajudou menos, aí como falou, tem a questão das cotas. Perfeito. Eu vou conversar com ela certinho e a gente faz a lista. Tipo, Navigar as 4 vezes, Dynamo somente 2, não sei quem. Uhum. Que aí pode ter que fazer textos de tamanhos diferentes de acordo. Exato. E aí não demora tanto, que é bom também, né? Tipo, fica uma parada mais reduzida. Ó, tá. Essa segunda transição que a gente fez agora, do carro com as perguntas, ela é desse jeito, fluida. Eu não vou tirar a câmera da Paula da tela, como foi na passada do conteúdo da pausa dos comerciais para o carro. Beleza? Essa transição é desse jeitinho que a gente fez mesmo. Aí, beleza. Aí, depois dessa pausa para os comerciais, a gente entra nessa parte do conteúdo prático. Alguém consegue me dar uma luz do que é esse conteúdo prático? Você sabe me falar? É porque na Smart Learning vai ter essa parte, tipo palestra. Eu acho que é tipo criação de um case, alguma coisa assim. Aí, nessa parte prática, tipo, ele vai mostrar como é que ele faz de maneira prática, né? A teoria que ele ensinou, entendeu? É tipo um mini curso. Ele vai expor mini curso. As coisas práticas. Exatamente. Então ele vai compartilhar a tela dele. Exatamente. É, com certeza ele vai ter que compartilhar. Ele vai mostrar como é que é feito a teoria. Ah, beleza. Então essa transição vai ser isso. A gente vai sair do momento das perguntas. Eu vou tirar a Brenda, aí vai ficar só a Paula, aí ela vai falar dos patrocinadores mais profundamente. Aí na hora que tu terminar, tu faz a chamada pro conteúdo prático. Bom, pessoal, basicamente foi isso, foi toda a teoria. Agora a gente vai entrar na prática, onde a Brenda vai mostrar pra gente, de fato, como que se faz o que ela falou que quer fazer. Enfim. E aí, Brenda, tu deixa um compartilhamento de tela do teu computador, de qualquer coisa, sei lá, tipo, abre a calculadora, abre um documento em branco. Só pra eu colocar, tô compartilhando esse tela pra fazer essa exposição. Eu tô com o Thiago aberto aí. Oi. Ei, Thiago, tu tem que ver, porque, por exemplo, eu tô compartilhando tela aqui, só me dá a opção de compartilhar do Google Chrome. Aí, às vezes, ele quer compartilhar alguma apresentação de alguma coisa. Porque para mim só aparece o Google Chrome, só aparece o que está aberto o stream.
É porque ele só compartilha o que tu tiver aberto aí na tela. Se tiver aberto o PowerPoint, ele te perguntaria, tu quer compartilhar o PowerPoint ou o Chrome? Ah, então ele já tem que deixar aberto antes. Aham. Ele vai ter que deixar avisado. Quando eu terminar o momento das perguntas e eu tirar ele e for pro momento do merchandising, é bacana que ele tenha tudo aberto no computador dele. Tipo, já pode até começar a compartilhar a tela dele, entendeu? Quando eu terminar as perguntas e eu tirar ele, é isso que ele vai ter que fazer. Compartilhar a tela do que ele quer mostrar. Entendeu? E é basicamente isso que a gente tem que fazer na hora. Aí, abre o PowerPoint aí, Paulo. É para aparecer, para te compartilhar. Eu tô com o meu explorador aqui aberto, o gerenciador de arquivos. Aí, por exemplo, quando eu vou dar o share screen, aparece a janela do aplicativo, que ele não tá aparecendo aqui por algum motivo. Aí. Ah, apareceu. Pronto, agora eu tô compartilhando, vou colocar aqui na tela. Tá, cadê? Pronto, aí, tá aparecendo na tela o compartilhamento do gerenciador de arquivos, entendeu? Basicamente, pra mim também apareceu as outras opções. Pronto, perfeito, é isso. Então vamos lá. Essa transição é: vocês vão finalizar o momento das perguntas. Aí tá falando, vamos, Brenda, basicamente essas foram as perguntas, tá bom? Agora eu vou. Aí vocês se despedem de novo, mas é uma. Assim, é um tchau, mas não um tchau pra sempre, é só um até logo. E aí eu vou tirar a Brenda e tu vai ficar sozinho e fazer o merchandising. Pronto. Falar aquela parada lá do mais profundo, beleza? Tá. E aí tu compartilha a tua tela, Brenda, de alguma coisa aí, de um documento em branco, e tu faz a transição também, Paulo. Quando terminar o merchandising, tu fala, agora nós vamos para um momento prático, vou chamar a Brenda de volta, e ela vai ensinar pra gente certinho na parte o que ela tinha falado anteriormente. Então vai ser isso que a gente vai fazer. Eu vou começar, beleza? Do momento de merchan agora, né? Isso. Tá. Não, beleza. A gente vai no final do... Vai se despedir da Brenda. Tá, tá bom. Aí tu vai fazer merchan e chama o momento prático. Beleza? Aí, Brenda, quando eu te tirar da reunião, já começa a compartilhar. Tá bom? Tá, tá bom. Vamos lá. Então, Brenda, essa foi a nossa última pergunta. Eu queria agradecer muito esse momento de tirar dúvida. Mas não saia daí, que já já a gente retorna para o momento prático, viu? Então, agora a gente vai falar um pouquinho dos nossos apoiadores. Eu queria falar um pouquinho mais do Navigare para vocês. Então, queria alertar que está com turmas abertas o curso de logística portuária. Então, se vocês tiverem interesse, podem entrar em contato lá pelo Instagram. E agora, lembrando, vocês não saiam ainda, e agora vai ter um momento de uma aula prática. Ele vai nos ensinar na prática, Brenda vai nos ensinar pra gente na prática tudo aquilo que ela passou na teoria ainda agora, entendeu? Então agora a gente vai voltar com a Brenda. Oi, Brenda! Oi! Então agora, gente, já tô ansiosa para essa aula prática, viu? Então agora é contigo. Faltou só tu transmitir tua tela, Brenda. Já era pra transmitir antes da... Já. Nesse na hora... onde tem share screen? Isso, onde tem share screen. Aí tu... Mas não ia aparecer lá não, né? Não. Quando tu começar a compartilhar, só aparece na live quando eu colocar, pode ficar tranquilo. Ah, tá certo, então. Tá bom? Aí tu compartilha a tela do... de qualquer coisa aí, do PowerPoint, do Word. Beleza? Tá. Deixa já aberto aí. Espera, tô abrindo. Não dá pra pôr aqui. Tá aparecendo? Tá aqui já. Brenda. Tá bom, tá certo. Paula, é o seguinte, esse momento do patrocínio, eu não sei se eu falei certo ou errado, mas agora é só superficial. Tá. Esse é terceiro... Não, o superficial é um pouquinho mais rápido mesmo. Só pra te falar se tá cada um. E aí a gente vai ver aquela parada das fotos que tu tava falando. Tá bom. Beleza? Aí o último momento de merchan, que é o que é pesado de novo. Tá bom? Tá. Aí beleza. O último momento vai ser quando? Depois do fechamento com o palestrante? Isso, depois do fechamento com o palestrante. Eu acho que é antes do TikTok. Tá bom. Tá bom? Então, bora lá. Vai ficar só vocês duas. Finaliza a pergunta
E aí eu tiro a Brenda, fica só tu, Paulo, aí tu faz esse superficial e faz a transição para o momento prático. E aí eu coloco a Brenda e o compartilhamento de tela dela, beleza? Beleza. Então bora lá, deixa só vocês duas. Então, Brenda, eu queria agradecer esse momento de tirar dúvida. Lembrando, pessoal, que vocês têm que mandar as perguntas no chat do YouTube, que a gente vai selecionar as melhores perguntas para fazer para a pessoa tirar dúvida, né? E eu queria agradecer imensamente esse momento da Brenda. E, Brenda, fique aí, que já já a gente volta para o momento prático, viu? Tá certo, estou ansiosa. Então, gente, agora eu vou falar para vocês um pouquinho dos nossos apoiadores. Eu queria agradecer imensamente a Navigare, a Minds e a Dynamo pelos seus apoios, porque se não fosse eles, esse evento não estaria rolando. Então, muito obrigada. E agora a gente vai para um momento de prática, onde todo aquele conteúdo teórico que ele passou agora há pouco, né? Agora ele vai dar uma aula prática, é tipo um mini curso de como vocês, na prática, vão aplicar aquele conteúdo. E agora a gente vai chamar a Brenda de volta. Volta, Brenda! Oi, pessoal, tudo bem? Bom, agora vamos ver como é que vai ser na prática a Smart Learning de hoje. Vocês estão perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Tá perfeito aqui a sua compartilhamento. Aí... Eu tenho uma coisa para perguntar para vocês agora. Vocês acham bacana que deixe a pessoa que está fazendo a prática e o apresentador, ou a gente só deixa a pessoa que está fazendo o mini curso agora, no momento prático? Só a pessoa do mini curso. Só a pessoa do mini curso, né? Então, aí, Paulo, tu fala isso. Tu fala aqui, tu chama ela, beleza, e aí eu vou te tirar. Mas hoje não precisa nem dar tchau, nem nada do tipo. Eu só vou ocultar a tua câmera mesmo. Aí na hora que... Beleza, perfeito. É isso, galera. Vocês fizeram perfeitamente. É exigitivo mesmo. Eu só não tirei a Paula porque, como eu tô falando, não sabia se era melhor deixar ou tirar. Mas aí a gente tira que fica melhor mesmo. Tá bom. Depois que terminar o conteúdo prático, a gente vai vir com o fechamento com os palestrantes. Que aí é onde é o agradecimento, basicamente. A Paula vai agradecer a Brenda e tudo mais. Beleza, obrigado, tá? Aí vocês vão se despedir pra acabar mesmo, tá? Dá o tchau final. E aí, quando terminar esse tchau final... Eu vou tirar a Brenda e aí vai ficar só tu, Paula. E aí vem o momento pesado do mexer de novo. Tá. Tá bom? E essa é a nossa última posição de questão de tela antes do TikTok. Tá bom? Beleza, então. Vamos lá. Vou fazer o seguinte. Brenda, compartilha a tua tela de novo. Tá. E aí tu faz a finalização. Fala, galera, basicamente é isso. Acompanhar esse momento prático, é isso. Aí tu dá um ponto final mesmo, tu fala, é isso, né? É isso. Aí eu volto com a Paula e ela te agradece. Vocês fazem um momento de fechamento do SL. Beleza? Tá bom. Então tá. Beleza. E aí, tu não precisa te preocupar com o teu compartilhamento, que eu vou tirar. Tá bom? Assim que eu colocar a Brenda, eu tiro. Quando tu finalizar, eu vou tirar o teu compartilhamento e colocar a Brenda. Tá bom? E colocar a Paula, tá bom? Tá bom. Então vamos lá. Vai ficar só o compartilhamento e a gente finaliza. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham entendido toda a informação que eu quis passar. E espero que pratiquem também. É isso e até breve. Então, gente, eu queria agradecer muito a Brenda. Muito obrigada por todo o conteúdo. Então, obrigada, pessoal. Eu que agradeço a oportunidade. Qualquer dúvida, podem entrar em contato comigo. Então, é isso. E agora, a gente vai para o momento de apresentação dos nossos apoiadores. Então, galera, eu queria explicar para vocês o que está aberto agora, nesse momento, na Navigare. Então, tem uma turma aberta de logística portuária. Se vocês tiverem interesse, vocês entram em contato pelo Instagram, ou por e-mail mesmo. E é isso, e eu queria agradecer muito a participação de todos, e agora a gente vai para o momento de um desafio, o desafio TikTok. Perfeito, exatamente, é isso. É isso. Basicamente é isso. A parada do TikTok, eu pessoalmente ainda não sei como funcionar, mas eu acho que a gente vai fazer um compartilhamento de tela dos vídeos que vão ser pré-selecionados do TikTok, né? Uhum, acho que deve ser, sim.
Então é isso. Aí eu não sei quem vai fazer esse compartilhamento de tela. Se sou eu, se vou me mandar os vídeos e aí eu compartilho. Essa plataforma aqui é bem melhor mesmo que a gente. Muito melhor. Aqui é bem mais intuitivo, muito mais intuitivo. Aí, essa parada do TikTok, a gente vai vendo como vai ser. Se eu vou passar os vídeos aqui no computador e faço stream na minha tela, ou se é o apresentador que vai fazer isso, streamar a tela dele com os vídeos. Isso daí é para depois, mas basicamente o que a gente tinha para fazer aqui era isso, é ensaiar essas transições, tá bom? Hoje, foi assim, a gente já passou aqui uma hora e pouco e foi bacana, porque eu expliquei para vocês certinho as plataformas e já fiz o momento de transição. Aí, quando a gente for ensaiar de novo, a gente vai ficar batendo só nas transições, tá bom? Beleza. Aí todo mundo já sabe o que é certinho para fazer. E aí é bom que a gente já tenha uma pessoa aqui do tempo também para simular, uma pessoa das perguntas, que hoje não teve, mas na próxima ensaio a gente vai ter. E aí a gente deixa uma pessoa ficando perguntando lá, uma pessoa para ficar pegando as perguntas, e a gente já ensaia realmente como se fosse no dia. Tá bom? Tá bom. Vocês entenderam tudinho? Sim. Beleza. Aí, Antônio, tu que é a parada que tava me perguntando das transições e das artes, tu precisa pegar o acesso lá que a Tayla mandou no grupo do pago, viu? Aí tu entra no teu PC aí e tipo as opções de logo, de background, de overlay, tu vai conseguir usar. E aí tu vai entrando nas imagens, tipo essa do carro que eu coloquei, a login assim, beleza? É como no OBS, né? A gente deixa tudo lá pronto e tem como a gente esconder, ocultar e mostrar. Exatamente. Deixa pronto no OBS, aqui no OBS, você deixa aqui pronto e tu só vai clicando na hora que tu quiser mostrar e tirar da tela, entendeu? Beleza, entendi. Ei, Thiago, então, eu preciso perguntar mais uma coisa. Pergunte. Eu só posso compartilhar a tela naquela hora do Kahoot, ou eu já posso deixar compartilhando desde o começo e tu seleciona na hora? Tu pode deixar compartilhando desde o começo, tipo, a Brenda ainda tá compartilhando, ainda tá aqui então beleza. Beleza? Tipo, pra não ficar, pra tu não ficar falando aí, tu vai pausar e tu vai lembrar, não sei. Então é bacana que tu já deixa compartilhando. Tá bom. Na próxima a gente já vai dar assim, tu já deixa compartilhando desde o começo e a gente vai ensaiando certinho. Tá bom, galera? É isso, pessoal. Valeu. Boa tarde pra vocês. Boa tarde. Tchau. Tchau, galera.